Olá, amigos do canal Faça Você Mesmo Concertos. Como vocês podem ver no vídeo, amigos, estou com a lavadora da Karcher e ela chegou para conserto hoje e tem chegado muitas perguntas no meu canal sobre o problema que essa lavadora está apresentando. Resolvi fazer esse vídeo para ajudar vocês, para que também possam resolver esse problema na sua residência. Mas antes, amigos, eu quero mandar um abraço para o senhor Eliseu Souza. Ele mora na cidade de São Gabriel da Palha, Espírito Santo. Um abraço, meus amigos capixabas. Também quero mandar um abraço para a família Santos. São pioneiros na cidade de Borrasópolis. Essa família, meus amigos, trabalham com lajes e vidro temperado. Se vocês precisarem da região de Borrasópolis e proximidades, pode procurar nas redes sociais, tá, amigos? Também na cidade de Campinas, nosso amigo Micael trabalha com aplicativo de transporte de pessoas. Amigo, vocês também que queiram interagir com o canal, coloque de onde você está falando, a sua cidade, para que eu possa ter uma noção até onde está chegando esses vídeos que eu compartilho com vocês, tá, amigos? Vocês me ajudam bastante, pois o YouTube reconhece que está sendo interagido com o Brasil todo e também no exterior. Solte a vinheta que lá vem o vídeo. Amigos, como eu já falei para vocês, essa lavadora chegou para consertar hoje. Eu vou ligar ela e vou mostrar para vocês o que está acontecendo e como resolver esse problema, tá? A hora que eu abrir, eu também quero falar de um assunto, amigos, que vai ajudar você na escolha de uma lavadora que vai te ajudar e não vai te dar problema, tá? Amigos, eu já estou com a pistola aqui nas minhas mãos e vou ligar essa lavadora e vou mostrar para vocês o que está acontecendo com ela. Deixa eu posicionar ela melhor aqui. Vou ligar ela. Primeiro abrindo aqui para que vaze ar. Agora eu vou ligar a lavadora. Quero que vocês observem. Deixa eu baixar um pouquinho aqui para vocês verem o que está acontecendo. Deixa eu ligar ela aqui e mostrar para vocês, amigos. Desliguei ela. Como vocês podem ouvir, tem um barulho bem estranho nessa lavadora. E outra coisa que eu quero mostrar para vocês, quero que vocês vejam aqui, tá, amigos? Deixa eu posicionar melhor a câmera aqui, ó. Essa lavadora, ela também está aqui com um vazamento de água. Eu vou abrir ela e vou mostrar para vocês, tá, amigos? Eu vou soltar aqui a mangueira que alimenta a lavadora. Vou tirar o conectorzinho aqui, tá, amigos? Tirei ele, deixar do lado. Vou virar aqui agora, ó. E vou tirar aqui também a mangueira que vai para a pistola, tá, amigos? Soltei aqui, ó. Amigos, já estou abrindo aqui a lavadora. Vou mostrar para vocês o que está acontecendo com essa lavadora. Como vocês podem observar, aqui já pode ver que tem óleo com água, tá, amigos? Tem chegado muitas perguntas no meu canal sobre esse assunto aqui. Olha, amigos, já soltei aqui a carenagem dela, tá? Aqui é bem fácil para abrir ela. O que eu pude observar aqui, amigo, aquele barulho estava bem forte. É isso daqui, ó. Olha só. A pessoa tirou aqui o grampo que prende e colocou um prego. Quando a ventoinha gira aqui, ela está pegando aqui na carcaça aqui da lavadora. Eu preciso substituir isso daqui e colocar um grampo adequado para ela. Mas eu vou tirar essa carenagem aqui e vou continuar com o vídeo. Amigos, eu também quero mandar um grande abraço para a barbearia John Barber,
da cidade de Curitiba, mais especificamente ali na região do Cajuru. Passei alguns dias atrás lá e o João lá, que é o proprietário da barbearia, deu um trato no meu cabelo e na minha barba lá. Fica um grande abraço para você, tá, amigo? Muito sucesso para você na sua barbearia. Amigos, para resolver esse problema do vazamento da lavadora, eu vou virar ela aqui, ó. E eu vou precisar soltar esses 4 parafusos aqui do cabeçote, tá, amigos? Essa daqui é uma chave Torque T40. Lembrando também, amigos, esses nomes que eu citei são pessoas que sempre deixam comentário no meu canal. Também a qual estive na barbearia, a qual eu citei, não tenho, amigos, patrocínio nenhum, tá? Como vocês podem ver aí no meu canal, nunca tive patrocínio, não tem. Agora, se tiver alguma empresa que queira patrocinar, também estou portas abertas. Tanto essa empresa também que eu citei lá daquela cidade de Borrasópolis, se eles quiserem patrocinar, tudo direitinho aí, não tem problema não. Mas não sou patrocinado pelos nomes que eu citei, tá, amigos? São pessoas que deixam os seus comentários para que eu retorne para eles. Seguindo aqui, eu vou posicionar melhor a câmera aqui para que eu possa filmar aqui, abrir aqui a lavadora. Com a chave Torque T40, eu vou soltar esses 4 parafusos, tá, amigos? Esses parafusos, tem alguns que é bem mais difícil tirar, tá, amigos? Vou soltando os 4 aqui ao mesmo tempo, ó, para que ele suba o cabeçote inteiro, tá? Agora eu posso até virar a chave aqui, ó. Eu já soltei ele bem. Espero que vocês consigam ver bem. Como já relatei nos meus vídeos, eu gravo sozinho, faço os vídeos, as edições, sempre pensando em ajudar vocês que acompanham o meu canal, então, amigos. Já estou terminando de abrir aqui, ó. Aqui já caiu aqui as molas e os pistões. Quero mostrar aqui para vocês como a água está descendo para o óleo mesmo, tá, amigos? Olha só. Amigos, tem mais uma informação de grande importância para vocês. Esse mesmo equipamento aqui, amigos, a Karcher usou para vários modelos de lavadoras. E eu quero citar para ajudar vocês. Começando K303, K310, K320, K330, K340, Stihl BR800. Todas essas lavadoras que eu citei, amigos, utilizam o mesmo equipamento. São lavadoras antigas, já não existe mais para vender, mas tem uma que você ainda consegue comprar aqui com esse mesmo equipamento, que é a K3.30. Estou falando do motor na horizontal, tá? Amarelinha. Agora, amigos, eu vou esgotar esse óleo aqui. Vou tirar aqui, ó, o anel do rolamento. Consegui soltar. E eu preciso soltar esse parafuso aqui, tá, amigos? Para que eu consiga mexer aqui também no came da lavadora. Agora eu vou retirar esse óleo aqui que está contaminado com água, tá, amigos? Deixa ele vazar todo, tá, amigos? Depois eu faço uma limpeza também por dentro aqui no came. Agora eu venho e faço a limpeza aqui dentro. Agora eu peguei uma chave 17 e vou soltar aqui o came dela. Já tirei aqui, ó, o parafuso do came. Agora eu vou puxar ele aqui. Vou até abaixar ele aqui que ele vai descer. Ó, já saiu na minha mão, tá, amigos? Está aqui nas minhas mãos, ó. Mostrando aqui para vocês a parte de dentro. Olha só lá. O rolamento. E vou efetuar uma limpeza aqui, tá? Vou tirar essas coisas aqui da bancada para que eu possa mostrar melhor para vocês. Enquanto eu vou limpando, eu vou deixar ela aqui, ó, de cabeça para baixo para que escorra todo o óleo, tá, amigos? Vou tirar esses parafusos daqui, já faço a limpeza deles também. E os demais itens aqui também, o came, o parafuso, o rolamento axial, o distão ali, as molas, deixo tudo limpinho, depois montar novamente.
Amigo, se você não tem a destreza ainda, está começando agora a mexer com esse produto, vá desmontando aos poucos, tá, amigo? Para que você não entre em parafuso na sua cabeça e depois você não consiga montar. Tem chegado muitas perguntas no meu canal que a pessoa desmontou a lavadora e depois não conseguiu montar, pois não assimilava ali as peças que ele tirou. Então desmonte aos poucos, faça por etapas, para que você não tenha problema depois. Tá? Terminando aqui de limpar as molas e o pistão. Vou deixar ele do ladinho ali, depois só para pegar e remontar, tá? Rolamento axial também, ó. Fazer só uma limpeza aqui nessa bancadinha e vou mostrar para vocês o que acontece. Já fiz aqui uma limpeza, agora eu quero abrir aqui, ó, o cabeçote e mostrar para vocês quais as peças que você precisa trocar quando acontecer isso com a sua lavadora, tá, amigo? Opa, caíram as válvulas aqui, mas não tem problema. Olha só como que tá isso aqui, ó. Tem que fazer uma limpeza aqui total nesse cabeçote. Amigos, o principal problema que acontece é na gacheta e na gacheta, tá, amigos? Elas que fazem a vedação aqui da água no cabeçote. Até antes de ontem chegou uma pergunta no meu canal de um colega lá que abriu. Desculpa, amigo, não lembrar seu nome. Ele trocou somente as gachetas e não trocou aqui as guias da gacheta. O que acontece? As gachetas estão aqui. Se as guias não tiver boa, ele não vai fazer a vedação, pois ele faz a compressão aqui em cima das guias da gacheta. Tirando a gacheta aqui, ó. Ela vai ficar bem aqui, amigo, ó, olha só. Olha como ela encaixa direitinho, olha só. Se você trocar só a gacheta, não vai resolver o problema, pois isso daqui ele resseca também e vai continuar vazando. Olha, eu preciso limpar tudo isso daqui, ó, toda essa sujeira, para que ela posicione certinho aqui, ó, na gacheta, tá, amigos? Olha só, ela entra aqui, ó, na gacheta, ela vai ficar presa aqui, ó, forçando para dentro, para que a água não vaze. Continuando aqui então, deixa eu colocar ela no lugar aqui novamente. Agora eu vou tirar aqui e vou trocar a gacheta, a guia da gacheta, pois o proprietário não autorizou trocar as válvulas de pressão, pois como vocês puderam ver no vídeo, a pressão da lavadora está boa. Se ele fosse trocar tudo, ele ia gastar só de peça R$230, que é o kit completo, tá? Válvula de pressão, válvula de sucção, transição. Então ele pediu para que eu trocasse somente as gachetas e a guia das gachetas. É o que eu vou fazer, tá, amigos? Deixa eu pegar elas ali. Amigos, aqui está guias da gacheta e as gachetas. O que eu quero falar para vocês, não confunda, tá, amigos? Olha só, eu quero chegar bem próximo da câmera e mostrar para vocês. Não confunda, olha só, a gacheta com o anel raspador dos pistões, tá, amigo? Olha só. Se você colocar isso daqui ali, com certeza ele vai ficar com vazamento também. Deixa eu virar do outro lado para que você veja a diferença de um e de outro. A gacheta e o anel raspador ali do pistão, tá? Para você não confundir. Pode ser uma coisa boba, mas se você inverter, você vai ter problema, tá, amigos? Então fica a dica para vocês. Eu vou substituir agora aqui a guia das gachetas. Vou tirar ele aqui, ó. Faço a limpeza também, tá, amigos? Tirar os 3. Mas aconselho, quando você está iniciando, tire somente um, tá, amigo? Para você não ter problema depois. Faço a limpeza aqui, ó. Vou colocar as gachetas aqui, ó. Amigos, não se preocupe com esse orifícios que tem aqui, tá? Só coloca as gachetas, olha só. Coloca a outra aqui, ó. Não precisa se preocupar, tá? Olha só, já troquei aqui as guias da gacheta.
Faço mais uma limpezinha aqui, fecho ela do lado e vou vir aqui agora na tampa do cabeçote aqui, tá, amigos? Vou remover aqui as gachetas, vocês podem ver aí, ó. Que eu preciso fazer uma limpeza muito boa, tá, amigo? Tirei as 3 aqui e vou limpar também. O certo, amigo, era trocar todo o kit reparo, mas o cliente não autorizou. Mas se você precisar, lá no meu canal já tem vídeos de como trocar o kit total dessa lavadora, tá? Você compra aí pela internet, você mesmo pode trocar aí na sua residência. Lá naquele vídeo eu deixei bem esclarecido, acho que é um vídeo de 50 e, se eu não me engano, 54 minutos, mas foi um vídeo bem completo mesmo para resolver todas as dúvidas de vocês. Olha só, agora já está sequinho aqui, ó, bem limpinho, e eu vou colocar as gachetas aqui, ó. Olha só, as gachetas já foram trocadas, agora é só eu montar novamente aqui o cabeçote, tá, amigos? Vou colocar as válvulas aqui e vou colocar as válvulas de sucção aqui, ó. Estão presas aqui, agora é só montar aqui o cabeçote, tá, amigos? Então, vou montar ele, como vocês podem ver aí, vou apertar. Escutaram o barulhinho que ele fez? Já está resolvido esse problema aqui, ó. Preciso também, amigos, trocar esse anel O-ring que faz a vedação do óleo aqui do cabeçote, tá? Tá mastigadinho aqui, eu já vou trocar ele para não ter problema, tá? Deixa eu pegar um novo ali. Agora, amigos, eu preciso resolver o problema do prego que está aqui na ventoinha. Esse prego está pegando a carcaça da lavadora. Amigos, mostrando aqui para vocês, olha aqui, ó, como eu já troquei aqui aquele prego. Espero que resolva aquele problema lá que estava acontecendo na lavadora. O que eu vou fazer agora? Agora eu vou virar ela aqui, vou fazer uma nova limpeza porque ela ficou escorrendo ali. Agora eu vou começar a montar. Vou pegar aqui o came, vou colocar ele aqui, parafuso, e vou travar ele. Ah, está travado aqui. Agora eu entro aqui com o rolamento axial, o anel do rolamento, deixo de ladinho aqui. Agora eu vou montar aqui os pistões nos seus devidos lugares aqui, tá, amigos? Vou colocar o óleo. Quando ele cobrir aqui o anel do rolamento, está bom o nível do óleo, tá, amigos? Está pronto, ó. Cobriu o anel do rolamento axial. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui para vocês. Olha só aqui, ó, como é que ele ficou. Agora eu vou começar a fechar ela. Agora eu vou começar a fechar a lavadora. Seguro aqui, ó, os pistões. Viro aqui, amigo, ó, e solto ele aqui, tá? E vou entrar agora com os parafusos aqui do cabeçote. Coloco os 4 e vou apertar. Vou apertando ele aqui cruzado, tá, amigos? Eu posso fazer isso também, ó. Ou eu aperto os 4, vou apertando cruzado. Depois eu fecho próximo, daí eu começo a fechar os 4. Só falando para vocês que essa lavadora aqui, ela tá sem o stop total, que eu quero fazer um vídeo de um outro assunto e vou precisar mostrar para vocês o bypass dessa lavadora, tá, amigos? Siga meu canal lá, deixa seu like, se inscreva, aperte o sininho,
pois eu tenho certeza que meus vídeos irão ajudar muito você aí no dia a dia, consertando as suas lavadoras. Agora eu vou montar ela e depois eu vou mostrar para vocês como que ficou, tá, amigos? Vou colocar as conexões novamente aqui. Já deixei sair o ar, agora eu vou ligar ela para vocês verem, tá, amigos? Acabou aquele barulho e o vazamento, tá, amigos? Espero que esse vídeo possa ajudar vocês. Se inscreva no meu canal, deixe o seu like, aperte o sininho. Obrigado, pessoal. Até o próximo vídeo.